atualizar o Facebook, não sei o quê, Tu foram estás 6 muito mil. atacante, Henrique. Isto está agressivo hoje. Henrique não quer dar espaço para tu estás a gozar com ele outra vez. Eu não acredito! Eu não acredito! Marcaste, E meu! depois é! E depois é! Ah! Eu só ganho! Não, não, desculpa! E depois eu perco, sim! Olha, o meu vencimento está a dar!